Wake up. Wake up. Uma gotinha na fuga. Michael. Ah, presente. Bye-bye. Gigi. Gigi. Oito e 15, 25 graus. Pegar um manteiguinho, um pacote. Vaga para estacionar. Eu acho que depois das 8 eles não cobram mais. Uma loja de roupa de criança. Family. Pronto, peguei o pacote. Música.
gente. Um metro. Vaga. Na frente é o caixa que serve dinheiro. Aqui onde pega a refeição. Vamos para a frente. Realmente peguei a senha 282 esperando. A janta de hoje. Comprar um desse. Ganhar uma Coca-Cola. Comprar um refrigerante grande. Ganhar um hambúrguer de peixe. A conta deu 119. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you can never look back once you felt that. Estilo coreano, doce, alegre. About others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.
ainda soltando uma música brasileira. Usei os pontos e troquei um Big Mac. Minha bagunça. Agora vamos comer um Big Mac. Então vamos embora. Sobe de refrigerante, sobe de comida. A vista aqui de cima. Uma ficha para sair do estacionamento e ferrou. A ficha para sair do estacionamento. O caixa do drive-thru. Aqui é a janela de pegar o lanche. Essa também é a janela de pegar o lanche. Quando o lanche não está pronto, eles mandam a gente ir para frente. E voltamos.
pacotinho é. Os óculos do meu pai. Dois iguais. Esse aqui é o meu. Esse é uma lente amarela. Aí se coloca no óculos. Tá estragando as coisas novas. Aí quando reflete a luz, não fica tão forte. Vê melhor no escuro e na chuva. Boa noite, tenha um bom dia, boa tarde, boa noite e até a próxima. Câmera sem a lente, câmera com a lente, sem lente, com lente.